você de qual instituição? Bom, estou aqui representando a MAG. O que, que é essa instituição? O que, que ela faz? Ela representa a Associação de Mulheres Amigos de Guadalupe. E vocês vieram a essa conferência, a 8ª conferência, como que? Como delegado? Sim, nós estamos aqui como delegado representando a instituição com o intuito de realmente fazer com que as políticas de assistência pública atinjam aquele direito que é a população. E o que você está vendo dessa conferência de 2 dias aqui no Tijuca? Olha, infelizmente, essa conferência, o conteúdo que está sendo abordado, ele não dá tanto valor assim. Infelizmente, essa conferência, no meu ver, ela foi um total fracasso. Me parece que o salão, assim, você acha que as salas para fazer os debates estavam adequadas também? Não é que toca muito fracasso, porque as pessoas que se comprometeram com aqui da sociedade civil, que realmente têm o cunho do cidadão, do social, elas estão com verdade. O problema é que a organização é um espaço de debate, um espaço onde as associações, as fundações, ONGs, as pessoas que realmente têm a participação ativa na sociedade, elas não estão tendo espaço, elas não estão podendo falar. Então, tira a voz, na verdade, da população, seus representantes legal. Você fica um pouco refém da posição, porque o governo, o conselho municipal, vem e coloca o prato deles e a gente tem que comer daquilo que eles estão, a diretriz deles. Na verdade, a conferência meramente figurativo. Porque parece que a conferência é metade governo, delegado, metade sociedade civil. Tá aí, você está percebendo esse equilíbrio aí, né? Não, porque no caso foi chamado usuários não estão presentes, a sociedade civil, o governo não está lhes dando espaço. A sociedade civil foi feita uma disposição ontem, deu início 8 horas, o quarto dia, acabou às 9 horas da noite. O espaço que teve para as organizações discutirem em torno do assunto para ir para a estadual foi de meia hora, uma hora que foi dado ao grupo, onde se perdeu tempo no discurso e onde os nossos representantes legais, as secretarias, fizeram o discurso e foram embora, não dividiram espaço conosco, não entraram em debate. Então, na verdade, a sociedade civil ela fica meio ao relento. O que você espera dessa 8ª conferência? Bom, eu tinha muitas expectativas em torno dela. Me sinto um pouco frustrado em relação ao pouco espaço, à pouca abertura que é dada à sociedade civil dentro dessas conferências. Tá bom. Então, Ricardo, vamos apostar ainda, né? Ainda bem. Ah. Agora vem as teses, né? Agora vem as teses. Vamos aguardar mais um tempo, hein? Na próxima, vamos ver o que realmente vai ser de concreto, vai ser proveitoso nesse tempo. Evaldo, você está como delegado aqui da 8ª conferência? Estou sim. Já sou conselheiro. A gente acaba de ser reeleito agora para um segundo mandato, 2011-2013. Ah, que coisa legal. Representando a sociedade civil? Representando a sociedade civil, Instituto Anne Sullivan. E como é que você está vendo essa participação aí da sociedade civil, do governo? Acho que a participação é bem interessante, porque, na verdade, a pré-conferência já acontece há anos, né? Então, as pessoas já sabem mais ou menos qual é o objetivo da conferência. Mas eu acho que falta participação e mobilização social para a participação dos usuários, a participação de todos os funcionários, os trabalhadores de forma geral da política de assistência para vir propor, para vir deliberar aqui dentro desse espaço que é único, né? Que é em 2 anos. Então, eu acho que falta um pouco mais de mobilização da sociedade como um todo para a participação das conferências. Vocês dividiram assim, os temas entre questão de orçamento, questão de... como é que vocês dividiram assim, os temas importantes? Esse ano foi 4 eixos. Aí me recordo de 2, fortalecimento e controle social e... fortalecimento, se não for melhor, é fortalecimento ou a mobilização, sobretudo da diminuição da extrema pobreza. O controle social, a participação no conselho, nas comissões locais, eu ainda acho
fraco, né? Precisa de uma participação maior. Mas tem avançado bastante, né? Para ter aqui numa conferência dessas 700 pessoas, eu acho que é bem relevante, né, a participação. Falta uma melhor mobilização mesmo. Então, os eixos que nós trabalhamos, a gente vai possibilitar a todos os profissionais e trabalhadores da assistência uma reflexão maior da sua atuação enquanto profissional. Tá bom, Alival. Maria? Adélia. Adélia. De qual instituição? Centro Social de Trabalhos Comunitários. Tá. Que é de Guaratinga. Isso. O que você está achando dessa 8ª conferência? Eu estou achando bem organizado. E acreditando que possa se cumprir os desafios, né? Porque a gente está cansado de ver não acontecer nada. É porque você é da comissão local, né, de representação. O que você acha dessas comissões locais? Funciona? Tem funcionado, sim. Pelo menos na CAS 10, né, que é onde funciona, onde eu estou atuando como conselheira local, lá tem funcionado, sim. Implementando o trabalho das CRAs e dos CRAs. Tem sido muito bastante útil. Márcio Marins. Você é de qual instituição? Sou da Amorbisa, Associação de Moradores da Vila Santo André, de Inhaúma. O que você está achando aqui da conferência, 8ª conferência? Olha, acho muito importante a discussão toda que está acontecendo aqui. Espero poder levar esse... Está sendo resolvido e... Discutido, né? Discutido, para que a gente possa levar para o estadual, para a gente poder avançar a nível federal. Tá bom, você acha assim que o povo veio participar bastante dessa? Olha, os usuários vieram sim, apesar da ainda ser poucos, mas tem muito usuário nesse momento. E é importante essa discussão porque o usuário não tinha participação anteriormente. E hoje eles estão ganhando esse espaço para discutir a política toda de assistência social. Tá bom, muito obrigado. Como é teu nome? Desculpa. Vânia. Representando a sociedade civil? Eu acho que a representação da sociedade civil está sendo excelente, mas acho que a municipalidade, o governo, precisa ainda entender a importância de se fazer uma conferência com uma boa estrutura. Como é seu nome? É Márcio? Márcio Petroni, estou com a assistente social Elisete, da SBA, e Rosângela, da Obra Social. Nossa, tem mulher bonita esse livro. Estou muito feliz de estar aqui na 8ª conferência com minhas duas amigas. E aí, o que você está achando da participação do pessoal, do povo, dos usuários, do governo? Você está achando o quê? Ainda está meio tímida, né? Eu acho que precisa melhorar um pouco mais essa participação. E ela pode falar isso, porque ela é assistente social. Eu sou só um administrador. É, mas... Mais usuário tiver, melhor. Um grande abraço e boa conferência para todo mundo. Dilson, representando qual instituição? A ONG Fabricando Empresários em Campo Grande, Zona Oeste. E aí você veio como delegado, como que nessa? Vim como delegado eleito na pré-conferência da Nona Caixa. O que você está achando dessa 8ª conferência? Estou achando boa. Estou vendo que a gente estamos debatendo situações que ainda não foram resolvidas na sétima conferência. Estamos avançando para a 8ª conferência, a Nona Conferência, então vai ter muitos resultados na conferência que a gente tiver hoje. Vocês esperam que nessa parte de orçamento, que a prefeitura invista lá, o fundo tenha mais recurso para captar, para poder desenvolver mais a sociedade civil? Com certeza, porque a gente vê que as instituições é o principal entrave para investimentos nos projetos. Não só uma forma menos burocrática de liberar as verbas, mas também qualificar melhor os profissionais. A gente não está conseguindo qualificar devido às verbas, então eles cobram da gente. Tá bom. Eles cobram da gente uma qualidade melhor, mas as verbas não estão chegando adequadamente como a gente precisa.